Fadas, vamos fazer uma fogueira de arraiar. Vocês vão pegar rolos de papel alumínio, papel filme. Esse aí tem 35 centímetros, tá? Vão ser 6 desses. Aí vocês vão encapar com EVA marrom, colar. Aí eu peguei o ferrinho de solda e fui fazendo os tracinhos assim, ó, pra imitar madeira, tá? Tracinhos irregulares em todos os rolinhos, tá bom? Curte, comenta, compartilha, segue a fada. Que esse vai ser pai, é uma fogueira com luz. Eu tenho uma mania de luz e brilho, gente, que vocês não fazem ideia. Aí vocês vão seguir assim, ó. Segue o baile em todos os rolinhos. E faz em pedacinhos de EVA que sobra também. Vamos pegar cola instantânea, Permabond. Venha ser parceiro você também. Vai colar no fundinho de todos os rolos. E tá pronto a nossas madeirinhas. Esse daí, gente, ele chama... Deixa eu pegar o nome aqui pra vocês. Plafonnier. Sei nem falar esse negócio, gente. Pelo amor de Dadá. Eu fiz a fiação, tudo bonitinho. Aí vocês vão pegar EVA mais ou menos uma altura aí de 20 centímetros, 30, tudo irregular, tá? Pode pegar até sobra de EVA, cortar irregular mesmo, ó. Um monte de pedacinhos. Vão aquecer no ferro, no grill, na sanduicheira, onde vocês quiserem. Vai dar umas enroladinhas na ponta pra fingir que o fogo tá pegando fogo. EVA vermelho e amarelo. Eu sei falar, viu, gente? É que eu gosto de falar engraçadinho. Dá a lixadinha aí, porque ajuda a pegar a cola, tá, gente? E não soltar. E aí já vai colando nas laterais. Intercalando vermelho e amarelo, vermelho e amarelo, vermelho e amarelo. Não esquece de seguir a fada, pelo amor de Deus, segue no Instagram também, ajuda nós que é pobre. Desse jeito pra nós, né? Aí, ó, vou intercalando vermelho e amarelo, vermelho e amarelo. Não precisa ter medida certinha, mas se vocês quiserem, eu deixo o molde na página também, não tem problema. Os recortes irregulares e ajuda, quando a gente aquece, já ajuda a formar a fogueira. É bom que vocês não se prendem a moldes. A moldes. É que eu falo de outro jeito brincando, viu, gente? Eu sei falar, não sou burra, não. Não dá zero pra ela, não. Que essa ideia é show, hein? Vocês vão ter uma fogueira que acende. Não vejo ninguém que ensina pra vocês, não, hein? Isso a Globo não mostra, mas a fada mostra. Aí fiz uns menores, tá vendo? Fui aproveitando os EVAs aí. E fui intercalando, lá. Onde tem vermelho, eu colocava amarelo. E assim eu fui seguindo o baile. Pode ser cola instantânea, tá? É que a cola quente no vídeo vai mais rápido. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. E vai seguindo. Aí, gente, já tá no formato da fogueira. Vocês querem melhor que isso a Globo não mostra. Mas nós mostra. Ensina pra vocês. Vocês fazem decoração aí das festas agora, as pedagogas, que eu também sou pedagoga. Fazer decoração para as festas, para vender, ganhar um dinheirinho. Não esquece de compartilhar bastante, seguir a página. Faço com todo carinho de sempre, viu, gente? Que eu fiquei matutando para fazer essa fogueira para vocês, viu? Eu não queria usar bola de isopor para vocês não gastar com bola de isopor. Aí nós vamos colando, centraliza e mentaliza. Eu tava no momento, olha, centralizando, séria. Peguei meus rolinhos, minhas madeirinhas, meus troncos. Aí vocês vão medir mais ou menos aí no que dá no de vocês, tá vendo? Eu fui medindo ali pela minha fogueira e coloquei os tronquinhos. Vocês vão medir pela fogueira de vocês também, tá? Que vocês não precisam fazer a mesma quantidade que a minha.
Aí eu vi que eu deixei uns 3 dedinhos, tá vendo? Aí eu já sei que lá do outro lado eu vou deixar uns 3 dedinhos também, ó. Aí eu colei, aí ó, tá vendo? Dá a medida, vai dando uma medidinha. E vai esperando secar e vai dançando ao mesmo tempo. Pula fogueira, ia, ia. E vai compartilhando e seguindo a fada. Cuidando para não se queimar. Gente, muito show pra vocês decorarem uma mesa. Pensou a fogueira ligada, gente? Olha, isso é uma ideia muito maravilhosa. Quem falar que é ruim é porque tá num dia muito ruim, viu? Eu deixei pra colar depois, tá? Que aí eu centralizo bem fora do vídeo porque ficou grande. Então, eu deixei pra colar a fogueira ali nos tronquinhos depois. Olha que coisa linda! Espero que tenham gostado. Beijos!